exemplo aqui do Alisson. Falar daqui. Bom dia a todos e a todas. Cumprimentar as autoridades presentes na pessoa do vice-presidente da Câmara, Marcelo, se não me engano. Cumprimentar a plateia, a pessoa do delegado, gostei muito. E até falei para a nossa psicóloga, digo, pede para ela a palestra, porque esses dados enriquecem a gente e o delegado nos impulsiona a caminhar. E agradecer a todos por poder estar aqui. Nós vamos fazer uma inversãozinha. No folheto da programação tem um testemunho de recuperação e eu, na verdade, eu queria depois chamar a Ana para apresentar a casa. E eu queria falar mais sobre o testemunho. Eu queria me apresentar e dizer como é que a casa chega até aqui, de que forma foi que chegou. E quero iniciar minha fala pedindo desculpa ao Alisson. E eu me lembrei dali, depois você falando, eu digo, ele foi na minha casa. Ele e a vereadora Gleice, com o deputado Francis Lopes. Mas a idade não me permite memorizar todos os rostos, todas as fisionomias. Depois eu me lembrei, tá bom? Então me desculpe. Como é que a Casa do Oleiro chega ao Uruçuí? No ano de 2012, nós tínhamos um membro da nossa diretoria morando aqui em Uruçuí. Ele era médico, o doutor Mário Primo, um homem cristão, evangélico, que era membro da nossa diretoria em Teresina. Nesse ano de 2012, nós tínhamos terminado de implantar a Casa do Oleiro em Teresina e a igreja nos mandou para uma cidade chamada Paragominas, no estado do Pará, para iniciar um novo projeto. Eu sou um pastor evangélico, a minha família é uma família missionária e eu era encarregado de ser o plantador das instituições. Então a casa estava consolidada em Teresina e a igreja me mandou para Paragominas. E estando em Paragominas, Mário me chamou para vir aqui ao Uruçuí. Eu me lembro que eu vim por balsas. Eu vim. É, por aí a estrada. E achei longe. E eu participei nesse plenário aqui de uma reunião onde tentava se articular a criação do Comad. Mas o Mário me trouxe aqui, e aí vocês me permitam a fala, porque eu sou um sacerdote, eu sou muito fraco como gestor, o meu chamado é sacerdotal. Então, o Mário me chamou aqui porque ele queria que a gente orasse na cidade de Uruçuí, conhecesse a cidade, e ele dizia assim, pastor, eu sei que essa cidade precisa. Olha, 2012, nós estamos em 2018, 6 anos depois, e nós oramos aqui e pedimos direção para Deus. No ano de 2013 nós voltamos para Teresina e Deus nos deu a direção de chegar nos 4 pontos cardeais do estado do Piauí. Eu acho que eu fiz essa fala com você, Alisson, lá na sala da nossa casa. Norte, sul, leste, oeste, mantendo Teresina como base. Eu volto a repetir, a Casa do Oleiro, agora eu vou falar de uma forma bem mais clara, nós somos uma missão cristã evangélica de resgate de pessoas. Eu quero que isso fique bem definido, porque nós não chegamos ao Uruçuí como se nós fôssemos das organizações Tabajara, os seus problemas acabaram. De forma nenhuma. A gente vem para cá para somar, a gente sabe que é muito pequeno no mar da devastação que a droga faz. Mas a gente vem para cá debaixo de uma palavra de Deus. Oramos, planejamos, pensamos e em 2013 recebemos essa direção e começamos a trabalhar e sonhar. No ano de 2017, nós acreditávamos que era a iminência. Final de 2016 foi quando o Alisson nos visitou com a vereadora Gleice. Nós já tínhamos tomado a decisão na diretoria que viríamos. Eu já tinha vindo aqui sozinho 4 vezes para orar, ficar no hotel, andar na cidade, orar e tomar posse da cidade. Isso as pessoas evangélicas que estão aqui vão compreender melhor a nossa fala. Nós agimos assim, a nossa forma de fazer. E estava muito consolidado. Em 2017 a gente pensou, vai acontecer. Nós tivemos uma alavancada às ações de política sobre droga no estado. Dr. Samuel, por isso que eu convidei para estar aqui, por uma questão de honra. A minha Bíblia diz assim, a quem honra, honra.
Eu não faço política partidária, não tenho alianças políticas. É muito tranquilo a forma que nós caminhamos, mas honramos todas as pessoas que Deus levanta como servo para atuar. E tem políticos aqui da cidade de Uruçuí que têm nos ajudado lá em Teresina, nos abençoado lá em Teresina, e nós reconhecemos isso e honramos a todos eles. Mas eu disse para o Samir, eu quero que você esteja no início, para ver startar, porque parte disso passou por você. Então, 2017, a gente veio aqui, nos apresentamos rapidamente ao pessoal, alugamos uma casa onde seria a base para o escritório, e aí quem disse que a gente encontra um local para acolhimento, o sítio? E eu encontrei a realidade de Uruçuí. A realidade de Teresina, nós locamos um local que custa hoje aproximadamente uns 3 milhões de reais lá em Teresina, um local muito bom para acolhimento. O Alisson teve lá uma estrutura excelente, e a gente paga por aquele local, Alisson, 6 mil reais. Eu encontrei local, vários locais aqui onde a estrutura, assim, não tem nem como comparar com aquilo, e me cobravam 7, 8 mil reais. Eu digo, Jesus, assim, não sei, eu não dou conta. E a gente começou a ficar desestimulado, porque quando eu encontrei a casa bem no centro, eu digo, poxa vida, Deus está nesse negócio. E durante 10 meses nós pagamos o aluguel dessa casa, e agora nós entregamos a casa semana passada. E pagamos o aluguel sem usufruir da casa. E quando eu fui fazer o distrato, tinha uma multa, porque o dono pediu a casa, tinha uma multa considerável que ia nos ajudar como instituição, e eu abri mão da multa, e eu disse para ele assim, eu entendi por que nós locamos a sua casa. É isso, por que, seu governo? Porque nós, se nós não tivéssemos locado a casa, nós teríamos desistido de Uruçuí, e teríamos mesmo. Uma das coisas que me enganchava na reunião da diretoria é assim, e nós estamos pagando esse aluguel para quê? E eu ia ficar lá de olha, tenho paciência. Mas agora nós conseguimos um local, nós conseguimos uma outra casa, um sítio, é próximo, nós vamos ter que investir, construir. Nós entendemos que estamos vindo no tempo certo, na hora certa, pela graça de Deus. Nós queremos ser parceiros das autoridades. Doutor, nós queremos caminhar junto com você. Capitão, nós queremos caminhar junto com vocês. Senhor secretário, senhores vereadores, senhor presidente da Câmara, nós queremos caminhar junto com vocês. Nós viemos para cá para somar. Nós, na diretoria da Casa do Oleiro, nós temos membros de 7 denominações. Eu sou pastor ordenado da Assembleia de Deus, mas nós temos membros de 7 denominações. O nosso tesoureiro é batista. Tem gente da metodista, da igreja quadrangular. Não existe uma, como é que eu digo, uma visão denominacional. Nós queremos ter visão de reino de Deus, de resgate de pessoas para reino de Deus. Eu cuidei de várias pessoas na casa de recuperação que hoje são pastores, e eu cuidei de pessoas que são pastor da Assembleia de Deus, e eu cuidei de pessoas que hoje são pastores batistas. Um agora está se formando, terminando o seminário da presbiteriana. Nós temos essa graça de Deus de caminhar assim. E como a minha fala seria como a apresentação da casa, eu fiz essa introdução, a Ana só vai falar sobre a parte técnica, mas tem uma fala sobre testemunho. Eu quero dizer para vocês do porquê que eu faço isso. Eu disse que eu sou pastor, e eu sou filho de pastor, e sou neto de pastor. Aqui tem um pastor da Assembleia de Deus, não é isso, pastor? Da Assembleia de Deus. Um pastor da Assembleia de Deus sabe que a Assembleia de Deus começou no Brasil, fundada por dois missionários suecos, chamados Daniel Berg e Gunnar Wingren. Pronto. O primeiro brasileiro que eles oraram ordenando pastor no Brasil, esses dois suecos, chamava Isidoro Saldanha Filho, era o pai do meu pai, o meu avô. Então eu tenho uma raiz de igreja, criado no Evangelho. Quando eu nasci, meu pai já era pastor. Mas no dia do meu aniversário de 13 anos de idade, no dia do aniversário, eu saí de casa. Eu fugi de casa. Papai ia me dar um couro, e era bem dado, porque eu estava desenvolvendo um comportamento rebelde. E eu saí de casa. Nessa época ele era pastor na cidade do interior do Pará, chamada Conceição do Araguaia. Uma pessoa, membro da igreja, me acolheu e negociou a minha volta para casa.
Então, mas eu não me lembro quantos dias, mas aproximadamente uma ou duas semanas depois, eu volto para minha casa, para a casa do papai. Só que era uma criança querendo doutrinar um adulto, querendo torcer o braço de um adulto. Então, eu tinha saído a primeira vez e eu pensava assim: se ele for me bater de novo, eu vou embora. E isso aconteceu antes que eu completasse 14 anos. Então, antes de completar 14 anos, eu faço aniversário no dia 10 de agosto. Nesse dia eu saí a primeira vez. Mas eu não me lembro o dia que eu saí a segunda vez, que foi definitivo, mas eu sei que foi depois do fim do ano, porque eu fazia a oitava série, que era o último ano na época, né, do ensino fundamental, numa escola muito boa chamada Fundação Bradesco, que tem lá em Conceição do Araguaia, tem em Teresina também, e eu concluí a oitava série. Logo depois eu saí de casa de novo, e aí não voltei mais. E na rua, eu fui doutrinado pela rua. Eu deixei de receber o doutrinamento do meu pai, porque eu achava que o papai estava sendo careta, eu, pastor da Assembleia de Deus, imagina, há 30 anos atrás eu não podia jogar bola, não podia ver televisão, era uma série de coisas. E aqui não tem uma fala culpando meu pai, hoje eu compreendo o que é um projeto de Deus. Mas eu fiquei na rua, e na rua eu fui construído de outra forma. Eu comecei a fumar, a beber, como a doutora Ana falou, que é a porta de entrada, e a usar drogas. Então, durante 24 anos, eu usei drogas. E eu usei todos os tipos de drogas que se usam no Brasil, todas. Em especial, no final dos anos 80, 87, 88, 89, 90, estava no auge a onda era se aplicar. E era um remédio, doutor Célio, né, Célio? Era um remédio, uma medicação que se vendia na farmácia, chamada algafan composto, à base de morfina, que graças a Deus não existe mais, que era vendido como se fosse um cataflangue antigamente. Então a gente pegava, lavava, tirava aquela capa, pisava, coava no filtro do cigarro e se aplicava. E por causa disso eu perdi um dedo, e por causa disso eu passei 7 anos usando muleta, e por causa disso, há 31 anos, todo dia eu faço curativo no meu pé esquerdo. Eu tenho uma ferida no meu pé esquerdo há 31 anos. Mas sabe uma coisa? Deus trabalha de uma forma muito improvável. A lógica do homem é sempre assim: 2 mais 2 é 4, não pode dar diferente de 4. Mas com Deus a coisa funciona no outro naipe. Então com Deus funciona assim: se de 2 mais 2 ele quiser fazer menos 1, ele é o senhor dos resultados. Ele faz o que ele quer. Ele é o maior reciclador do universo. E ele pegou um cara que é neto de pastor, filho de pastor, raiz assembleiana, e permitiu que eu passasse esses 24 anos fora. Eu morei em várias capitais sozinho. Eu saí de casa e eu passava de 2 anos sem dar notícia para os meus pais. Mas eu nunca esqueci os fundamentos daquilo que meu pai ensinou. Eu nunca odiei meu pai. Pelo contrário, eu tinha vergonha dele. Depois de muito apanhar pela vida fora, eu sabia que o errado era eu. Que não era o papai que era careta, era eu que era rebelde. Eu vou contar uma situação para os senhores, só uma, para vocês entenderem. Eu estou na cama de um hospital, papai já era pastor Imperatriz no Maranhão, eu estou na cama de um hospital com 3 cruzes de malária e hepatite em Macapá, no Amapá. E entra um cristão evangélico, dia de domingo, distribuindo folheto. E eu, filho de crente, de pastor, aquebrantado, longe de casa, doente, sem ninguém para cuidar de mim, na hora que ele entrou eu já fiquei todo... E ele começou a falar de Jesus, e eu lembrei da minha infância. Fiquei ruim, comecei a chorar. E crente não pode ver o cara chorando, rapaz, quando ele está evangelizando, que aí ele sente mais força e vai falar mais. Então ele se voltou para a minha cama. E se você, tudo bem? Está tudo bem com você? Está bem. Você é da onde? Eu sou de Imperatriz, do Maranhão. Você é mesmo? Rapaz, eu fui ganho para Jesus em Imperatriz, do Maranhão. Olha, eu fui para a Serra Pelada. Olha a história, como é que Deus trabalha. Eu fui para a Serra Pelada daqui, ele era de lá, de Macapá, mas eu voltei brefado e eu peguei malária lá. E meu dinheiro só deu para chegar até Imperatriz.
Quando eu cheguei em Imperatriz, eu procurei no hospital, um médico, eu estava muito ruim e não tinha vaga, porque era muita gente voltando de lá, do garimpo, doente. E meu pai era pastor em Imperatriz e ele tinha construído um galpão com uns 30 metros do lado da igreja. E o médico, lá no hospital, deu remédio para ele e disse: olha, nós não tem como lhe atender aqui, mas você procure o pastor tal. E aí disse o nome do meu pai: vai lá que lá ele tem um lugar para você dormir, tem comida e a gente dá o remédio para ele distribuir para você. Aí disse: rapaz, esse pastor cuidou de mim, ele está contando a história, eu estou lá deitado, quebrantado. E esse pastor cuidou de mim e foi ele que me evangelizou e ganhou para Jesus. Pastor Jairo Saldanha de Oliveira. Pai, na hora que ele falou o nome, aí você vai se ver o tanto que Deus é gentil, é cuidadoso, é carinhoso. Eu estou do outro lado do mundo para ir para Macapá, ou de avião ou de navio, mas ele coloca alguém para cuidar de você, porque tinha um propósito. E quer que eu diga para você do meu jeito? Eu disse: eu sou pastor, eu sou sacerdote. Naquele tempo, Deus já sabia que ia ter usuí na minha vida. Eu sei que Ele sabia. Eu sei que Ele sabia que eu viria para cá. Deus não trabalha só num período. Ele trabalha o antes, o durante e o depois. Quem não permitiu que eu morresse foi Ele. Das vezes que eu tomei overdose sozinho, numa quebrada, de tomar e cair e acordar 4, 5 horas depois, eu sei que foi Ele, a boa mão dEle, que cuidou de mim. Então a gente vem para usuí. Não é como salvador da pátria. Nós não somos das organizações Tabajara, nós não fazemos militância de política partidária, nós somos cristãos evangélicos, irmãos dos católicos, caminhamos juntos. O Samuel veio comigo no meu carro, de lá para cá a gente veio partilhando a palavra de Deus com muita tranquilidade, e eu quero ser sal na vida dele, eu quero ser luz na vida dele, eu quero orar por ele, abençoar a vida dele, a trajetória dele. E desde quando nós nos preocupamos, decidimos vir para Urussuí, que tem gente no Brasil inteiro orando por essa cidade. Eu olhei os números, doutor, e vi a coisa crescendo, e nós temos hoje pessoas de Urussuí acolhidas lá. Com muita calma, com muita tranquilidade, a gente está construindo essa base. Aqui vai começar de uma forma tímida, nós vamos poder acolher até no máximo 30 pessoas adulto masculino. Mas a estrutura de lá fica colocada à disposição. Então lá nós podemos acolher adolescente masculino e lá nós podemos acolher mulheres adultas. Essa estrutura lá vai ficar à disposição. Faz a triagem aqui, doutora. E daqui é encaminhado para lá aqueles voluntariamente, os que voluntariamente quiserem. Eu quero ressaltar uma coisa, que não depende de vaga do Estado. O doutor Sandro sabe bem disso. Não depende de ter vagas patrocinadas, porque as vagas que nós temos hoje cobertas não chegam a 50% da capacidade da instituição. Graças a Deus, Deus tem levantado um exército de anônimos, de pessoas que nos ajudam, do Brasil inteiro. E eu vou confessar, falar uma coisa que abri para vocês no meu coração. Tem uma pessoa de Londres que ajuda a mim pessoalmente, porque eu não sou assalariado, que eu nunca vi na minha vida, eu não sei quem é. Alguém falou de mim para ele. E esse cara, às vezes ele passa 3 meses sem mandar ajuda, às vezes 2 meses, mas quando manda, manda que dá para sustentar a minha família. Então eu creio muito nisso. A gente vem para servir. Nós estamos aqui para servirmos. Para finalizar, eu quero fazer um outro testemunho acerca do meu pai. Porque quando o papai faleceu, fui eu que cuidei dele. Era eu que estava cuidando dele, já restaurado. Um dia, ele já era pastor Imperatriz, e nessa época era já um homem muito conhecido no meio evangélico. Ele chegou no auge, a igreja tinha 17 mil membros. E um dia eu chego na minha casa e tinha um monte de carro parado, vários carros. E eu digo: eles estão na igreja. A casa era bem no fundo da igreja, e eu ficava períodos indo em casa e períodos fora de casa. Eu estava nesse período em casa. E eu já estava com 7 dias fora, na rua. E eu fui chegando todo desconfiado. Eu digo: eu não vou entrar pela garagem, porque a garagem dava acesso à igreja. Esse pessoal está na igreja, eu vou entrar pela sala. E eu fui entrando assim, meio, né, olhando para o lado. E quando eu entro, eles estavam todos reunidos na sala da minha casa. Estava o papai, estava o governador do estado do Maranhão,
Na época, o governador era o senhor Edson Lobão. Tinha outras pessoas. O prefeito da cidade estava lá. E eu entrei, e quando vi, eu digo, opa, desculpa, eu fui saindo. E o meu pai disse assim, José, eu disse, não, pai, eu vou arrudear. E fui saindo, fechei a porta e fui saindo. Ele foi lá na porta e disse, José, vem cá. E eu voltei. Ele me levou lá para dentro da sala. Ele disse, olha, esse aqui é meu filho José. Eu fedia, cara. As feridas fediam. 7 dias sem fazer curativo. Fedia mesmo. Ele me abraçou. Ele disse, olha, esse aqui é meu filho José. Ele botou na perna dele. Ele disse, ele não está bem hoje, mas ele vai ficar bem. Ele é meu filho. Ele. Eu nunca esqueci aquilo ali. Não sei por que eu senti de contar isso aqui. Eu espero que seja um testemunho para a sua vida. Há muitos anos eu não uso droga. Deus me libertou. Sou livre. Viajo o Brasil quase todo falando sobre isso. Hoje nós podemos ajudar só lá em Teresina 250 pessoas de forma gratuita. E nós somos servos. Eu sempre repito isso. Deus nos mandou ao Piauí para servir primeiro a Ele e depois servir pessoas. Eu erro muito. Vocês vão me ver errar na fala, nas conexões e algumas coisas. Dificilmente vocês vão encontrar em mim é motivação errada. Eu vinha conversando com isso, sobre isso com o Sam. Eu não quero ter mais motivação errada. Saí da vida que eu era e tenho uma vida diferente, uma nova vida. Tá bom? Queria também finalizar fazendo uma menção à nossa assistente social, Luzia, veio. É bem discreta, levanta a mão, Luzia. A Shirley, assistente social, levanta a mão, Shirley. A Shirley é que vai morar aqui. O esposo dela está aí, o Ismael, tu não está, o coordenador. Ele é a família que vai vir para implantar o projeto. O esposo dela é o coordenador. Ela não pode vir agora porque tá, vai ficar cuidando das crianças. As crianças estão no colégio, ela só vem no intervalo do meio do ano. E nós vamos precisar muito do suporte da Secretaria do Serviço Social, muito do suporte do Legislativo, da Secretaria de Juventude, da Secretaria do Esporte. E nós queremos caminhar junto, delegado. Capitão, nós queremos caminhar junto com vocês. Até porque o que nós fazemos é recuperação. E recuperação só existe porque prevenção falhou, repressão falhou. Não é isso que nós queremos. Nós sonhamos mesmo com a diminuição do consumo de drogas no Brasil. Eu sempre digo isso e as pessoas dizem, pastor, o senhor disse uma besteira. Mas eu tenho um sonho. Eu assisto muito pouco televisão e aí eu vou finalizar dele. Eu assisto muito pouco televisão, mas eu gosto de ver no domingo ou o Fantástico ou o Domingo Espetacular, a revista semanal, porque ela me dá uma retrospectiva da semana. Então eu não vejo no dia a dia normal, mas no final da semana a gente separa um tempo para aquilo. E geralmente é quando eu venho da capela ou quando eu venho da igreja. Eu fui ministrar e geralmente quando eu venho eu vejo o final. E eu imagino um dia eu sentar, pegar o controle, colocar e o cara está anunciando lá. Diminuir o consumo de droga no Brasil. É possível, pastor? Eu creio que sim. E aí eu vou dizer para vocês como é que eu acredito que é possível. Não é possível isso se as políticas sobre drogas forem melhores, se tiver menos corrupção, se o delegado for mais atuante ou tiver melhor aparelhamento. Os senhores me desculpem, mas eu preciso falar do meu jeito, como eu acredito. No livro de 2 Crônicas, capítulo 7, versículo 14, diz assim, da Bíblia: se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar, buscar minha face e se arrepender dos seus maus caminhos, então eu ouvirei dos céus, perdoarei os seus pecados e sararei a sua terra. Sarar a terra é isso. Você é cristão? Quero saber se você é católico, evangélico. Você é cristão? É seguidor de Cristo? A Bíblia diz, se o meu povo, que se chama pelo meu nome. Então eu penso que as autoridades fazem a parte delas, devem fazer. Mas nós como cristão, como pessoa, devemos fazer a nossa dessa forma. Em oração, se arrependendo e pedindo para Deus assim, Senhor, sara a terra. Sara a terra. A maioria dos meus colegas que usaram drogas comigo, a grande maioria, mais de 90% morreram. Mas Deus me deu a oportunidade de cuidar de alguns. E tem uns produzindo bastante para o reino de Deus. Nós estamos muito felizes por estar vindo ao Sul.
Me perdoe o jeito da fala, como eu disse, eu sou mesmo sacerdote, mas eu realmente estou muito alegre de estar aqui, de poder contribuir, servir. A equipe que veio, já vão ficar 3 pessoas residindo aqui, preparando o sítio. Vão precisar muito de vocês, eu vou ficar vindo a cada 15 dias no início, mas nós vamos estartar. Um dos meus erros foi querer começar com tudo pronto, não dá certo. Vamos ter que construir, tá bom? Aninha, venha para cá para falar rapidamente do processo. Muito obrigado a todos, Deus abençoe a todos vocês, tá bom? Que Deus nos abençoe ricamente mesmo. E eu fiquei muito feliz por trazer essa menina aqui.